Rio Branco de Ciclismo foi realizado no circuito da Avenida Amadeu Barbosa, com a participação dos estados do Acre, Rondônia, Amazonas, Tocantins, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Goiânia e São Paulo. Na categoria Master B, Antônio Nascimento, Jacaré, brilhou mais uma vez. Ele coordena a prova e vai se mantendo no primeiro pilotão, não deixando que aconteça uma fuga. E na última volta, Antônio Nascimento imprime velocidade e arranca para mais uma vitória. Ele cruza a linha de chegada já comemorando. É mais uma vitória do Acre no ciclismo nacional, pois o GP Rio Branco de Ciclismo faz parte do calendário da Confederação Brasileira. Com mais uma vitória, Nascimento já se garante entre os 5 melhores do país. No pódio, ele fica no topo e recebe a sua premiação. O ano todinho lutando, vencendo, graças a Deus, com a ajuda de todos. Consegui o meu maior objetivo, foi vencer as duas categorias, a mountain bike e a Master B. E aí, conseguindo com esse mérito, eu fico entre os 5 melhores do Brasil na minha categoria e devo participar do Sul-Americano no ano que vem, em junho. Esse era o objetivo que foi conquistado, né? Esse era o objetivo, foi muito esforço, né? Muito trabalho durante a semana todinha, muita concentração, pedindo a Deus, mas graças a Deus eu consegui isso aí. A prova mais disputada foi o ciclismo elite, com mais de 30 participantes. Eles ficam alinhados e vão para a largada. São ciclistas de 8 estados do Brasil, disputando o 4º GP Rio Branco de Ciclismo, com um total de 20 voltas. O acreano Cleilson Marques, o Padeirinho, vai pedalando forte e se mantém no primeiro pilotão. Mas esses dois ciclistas, um paulista e um do Tocantins, tentam uma fuga e se distanciam dos demais. Segunda volta, o pilotão está formado novamente e vão na mesma balada. O paulista Gustavo Erivan vai liderando a prova. Nas últimas voltas, ele imprime um ritmo mais forte e já nos últimos metros, ele segue firme na mesma pegada. E na reta final, Gustavo é mais forte e sai na frente cruzando a linha em primeiro lugar. Seguido do também paulista Bruno Alves. E na terceira posição, o acreano Cleilson Marques. A luta foi difícil. Eu consegui controlar as duas equipes. Consegui fazer o terceiro colocado. Estou muito feliz com a colocação. A parte do clima aqui não me ajudou muito pelo calor. Mas eu consegui aí um pódio para o Acre, que isso é muito importante. Realmente o pessoal que veio de São Paulo está muito bem preparado. São gente que estão acostumados a rodar muito no plano. E eu, como um escalador nato, pois vim aqui, lutei, consegui o terceiro colocado, estou muito contente. O piloto Gustavo Erivan adiantou que o calor estava muito forte, mas ele soube administrar e chegar na primeira posição, disputando pela primeira vez o GP Rio Branco de Ciclismo. Para mim é um prazer, pela primeira vez aqui no Acre, estar conhecendo a região norte, estar sendo recebido com muito carinho por toda a população, organização, esse evento maravilhoso, e chegar aqui pela primeira vez com vitória é uma satisfação muito grande. Agora, como é que foi para você? Conta aí dentro da pista. Teve que se esforçar muito ou foi um esforço conjunto da equipe? Então, eu estava sozinho, né? Minha equipe no bem solitário.
Mas acho que usei essa diversão, né? Tem uma equipe importante aí de São Paulo também, equipe de Assis, que estava em maior quantidade, tive a oportunidade de correr mais em cima deles e acabou dando certo a estratégia e acabei vindo para a chegada, que é a minha especialidade. A federação entregou a premiação aos vencedores. No pódio, ciclismo elite, mountain bike elite, o pódio feminino. Agora são os Masters A, mountain bike master e master B. Segundo o presidente da Federação Acreana de Ciclismo, Santos Vidal, o GP foi uma prova excelente, onde se reuniu ciclistas de 8 estados do Brasil. Eu tenho a agradecer ao professor Angelim aí, que esteve presente aqui do nosso evento. Já prometeu até melhoras para ano que vem, já tá bom. E ele prometeu investir mais. Aí quer dizer que vai trazer mais estados aqui para estar participando dessa festa, que é em comemoração ao aniversário de Rio Branco, agora dia 28, 129 anos, né? E foi um sucesso aí, graças a Deus, 8 estados numa competição aqui do nosso. No nosso Acre é muito difícil vir atleta de fora. Quem também prestigiou o evento foi o presidente da Federação Amazonense de Ciclismo, onde trouxe um bom número de participantes no masculino e feminino. Pra gente é uma honra muito grande participar de uma prova dessa, que eu sempre tenho falado que a gente precisa apoiar todas as provas que acontecem no norte do país, né? Porque a gente tem que estar sempre dando força um para o outro para que venha acontecer uma grande prova que nem essa. Tá de parabéns à Federação do Acre, com a Prefeitura, que dá total apoio para que possa fazer um evento como esse. Para o representante da Prefeitura, o 4º GP Rio Branco de Ciclismo é o início das festividades de comemoração aos 129 anos da cidade de Rio Branco. Para nós é uma grande honra estar abrindo as festividades de aniversário da nossa cidade com esse evento que é grandiosíssimo, faz parte do calendário nacional da Confederação Brasileira de Ciclismo e vamos dizer até internacional também, porque nós temos um representante da Europa aqui, que é crânio, que vem para esse evento só para competir. Dessa forma a gente abre a programação do nosso aniversário com uma prova esportiva, uma atividade esportiva que mostra o tamanho do compromisso de nós da Prefeitura Municipal do Rio Branco, também com o esporte, com a cultura do nosso município.